Olá, boa tarde. Hoje vamos falar do nosso aplicativo aqui. Na verdade, é o nosso produto aqui em si, né? Aqui, ó, nós temos aqui, ó, dois celulares rodando aplicativo de GPS, né? No ambiente aqui onde o sinal é ruim. E nós vamos aqui demonstrar agora o nosso repetidor de sinal de GPS. Pode ver que eu vou deixar o celular aqui, né? Fixo, né? Aqui está aqui no esse celular aqui, ó. Seis celulares traqueados, 10 visíveis, 18 visíveis e 4 traqueados. Mas você vê que tá bem pobre o nível de sinal lá, né? Os receptores. Agora eu vou ligar o repetidor. Bom, como podemos verificar aqui, né, ó, após ligar o repetidor, ó, o nível de sinal aqui aumentou, né, ó, 50 dB, aqui foi para 41 dB, o número de satélites traqueados também aumentou. Esse é o nosso novo produto, ó, repetidor de sinal de GPS. É ideal para empresas, indústrias, onde se calibra celular, módulos, receptores de GPS, rastreadores, tá? O nosso novo produto aqui, ó. E com pouco tempo eu deixei ele ligado aqui na janela aqui. Ele já captou um monte de satélites aqui, ó. E já fixou, ó, 7 satélites, 8 satélites. Só pra gente verificar aqui, ó. Aqui tá a nossa anteninha. A gente tá retransmitindo o sinal de satélite. E ali tá ligado o nosso repetidor e a antena externa que está captando o sinal está aqui do lado da janela, nem é o ideal, tá? Vamos voltar aqui novamente, ó. Ele continua ligado. Não. Agora eu vou desligar novamente, por alguns segundos ligar novamente, só para a gente ver o que acontece. Agora eu vou desligar o repetidor. Tá vendo que o sinal já começa a despencar, né? Que ele tem uma certa inércia, né? Deixa ele aqui no nosso repetidor aqui. Não, a intensidade do sol tá caindo e com isso ele vai perdendo os satélites visíveis e os traqueados, ó. Tá em 7 agora e 4 no outro. Eu vou ligar novamente, tá? Após ligado, você vê que os níveis aumentaram quase que instantâneo, né? Isso com a antena na janela. E agora pra gente ver, vai ficar com essa cara aqui, ó. Uma antena de TX, outra de, uma de entrada, outra de saída, né? Antena 2. Com a mesma cara do nosso receptor de GPS aqui. Tá bom? Vai ter um conector especial para entrada de alimentação. E é isso aí, ó. Espero ter ajudado aí, esclarecido no nosso novo repetidor de satélite para GPS, né? Sistemas GPS. E é isso aí, ó. Coisa de constelações, ó. O aplicativo, né? Muito legal, né? E é isso aí. Muito obrigado aí, ó. Não esqueça de se inscrever no nosso canal aqui e deixar seus comentários aqui. Repetidor de GPS, sinal de satélite de GPS. Um abraço, obrigado aí, até a próxima, gente. Valeu aí, hein? Opa, bom dia. O projeto vai ser esse aqui, ó. É um cabo RGC 213 que o senhor vai fornecer lá, né, pra gente.
no topo do prédio vai ter que ter um conector N macho para conectar a nossa antena. Ela vai com a braçadeira para maço de 3 quartos, tá? Aquelas de TV. Então você vai ter que ter na ponta do conector do RGC lá um conector N macho. E no final lá um conector N macho também. E perto desse ponto aqui, você vai instalar aqui nosso repetidor, né? Que ele vai com conector NFM e NFM, que é entrada e saída. E uma tomada, que pode ser 110-220, porque a fonte nós mandamos bivolt, para evitar de queimar. Então o ideal seria ligar numa tomada 110, que essa energia flutuar, né? Ela aguenta até 220. Aí nós vamos fornecer aqui o cabo RGC 58. Você precisa me informar esse tamanho aqui, ó. Até 2 metros seria o ideal. Nós vendemos por R$120 montado e mais uma antena passiva, R$250. Aí somando tudo desse valor aqui, ó, R$1.670. Recapitulando, né, ó, R$550 da antena, R$750 do repetidor, com a fonte, né, os conectores, o cabo aqui, ó, R$120 com animacho, animacho e antena passiva, R$250. Aí o total é isso daqui, ó. Bom, senhor? Um abraço, hein?